Olá, tribo do meu Brasil. Eu sou Sanika Lapalo. Hoje estamos passando Uma visita. Uma visita, revivendo a nossa adolescência. E relembrando as amizades que conhecemos. Hoje a aqui. Gente conseguiu rever alguns amigos aqui, nesse bairro aqui de Jardim Brasil, São Carlos, onde tudo começou. Foi o primeiro bairro, eu diria assim, primeiro bairro da cidade brasileira que moramos, né? Foi Sim. esse, foi aqui nesse bairro. Sim. Agora vou mostrar para vocês onde exatamente a gente morou. Mas antes de acompanhar esse vlog, já peço para você se inscrever no canal, ativar as notificações, para você acompanhar meus próximos vídeos aí. Acompanha com a gente essa viagem ao passado. Eu vou mostrar para vocês aqui a primeira casa que a gente morou aqui, a primeira casa na cidade. E vamos lá, acompanha aí. A primeira cidade, primeiro aluguel, como eu já contei para vocês em outros vídeos que eu gravei, contando passo a passo a nossa chegada na cidade de São Paulo. No caso, essa cidade onde estamos, essa cidade se chama São Carlos. Interior de São Paulo. Interior de São Paulo. Fica umas 3 horas de viagem de São Paulo capital. Aqui a porta. Algumas pessoas que a gente conheceu aqui, naquela época, já se mudaram. Não mora mais aqui. Algumas pessoas ainda continuam. Pode ser que continuem aqui ainda, mas a gente não conseguiu ver. É que cresceram. Cresceram, também, né? Mudaram. Cresceram, tá diferente. Vai mudando, né? As pessoas se moram num tempo, no lugar, depois se muda. É a vida, né? É desse jeito. Eu vou entrar agora. A gente vai entrar agora numa rua que moramos. A rua exatamente onde a gente passou a nossa adolescência, brincávamos por aqui. Na rua mesmo. Na rua mesmo, aqui. Nessa época não tinha. Isso foi 2003. Já 2006 que moramos aqui, né? Brincávamos nessa rua. Uhum. Nessa rua onde estamos entrando agora. Só que na época não tinha esse predinho. Aqui não tinha esse predinho, não tinha. Esses predinhos não tinha, não. É uma coisa nova. Aqui essa parte era tudo. Era verde, era terra, ainda. Era terra total. Pois é, gente. Tá um flash passando, sabe? Relembrando aqueles anos que a gente passou aqui. Agora estamos na rua que morávamos. Mas a gente ficava aqui na frente, da onde morávamos. Olha só, vou mostrar para vocês agora. Essa casa foi a primeira casa que moramos. Aqui era a nossa vizinhança. Essa casa aqui. Hoje em dia eles não estão mais morando aqui, nossos vizinhos. Mas era aqui. Era aqui que morávamos. Ali na frente, tinha uma senhora que morava. E ela nos ajudava bastante na questão de comida, né? Sim. Na questão de comida, ela nos ajudava bastante. Sabe? Ela, às vezes ela levava. Ela via que a gente passava necessidade. É. E aí ela oferecia coisas que ela tem. É. Coisas que ela tinha na época. Essa casa. Agora eu não sei se ela continua. Não sei se ela continua morando. Como fez? Se ela está morando ainda? Vamos. A senhora que nos ajudava na época que a gente não tinha nada. E quando falo que passei fome, foi exatamente nesse bairro, naquela casa que eu te mostrei, quando a gente chegou pela primeira vez aqui na cidade de São Carlos, São Paulo. Praticamente foi aqui nesse lugar onde estamos agora. Vocês não fazem ideia esse sentimento, sabe? Essa coisa de voltar no lugar onde você viveu e depois retornar no mesmo lugar.
é um sentimento diferente, sabe? É um negócio que... É um negócio que você tem que... É um flash que passa na sua cabeça, né? Que a gente conta no passado, né? Pra lembrar as coisas, passa filme na cabeça, passa várias coisas na cabeça. As coisas que a gente passou aqui, as amizades que a gente tinha, muito... Como a gente acabou de falar, que muitos mudaram, não estão mais morando aqui. Estão morando em outros lugares. E vamos ver se a moça que nos ajudava, tá aí ainda. Se está aqui ainda. Vamos ver se ela está aí, ou se ela já mudou. Agora eu vou mostrar para vocês, quem assistiu o vídeo das coisas, o vídeo que eu postei, na época que a gente passava fome aqui nesse bairro, agora eu vou mostrar para vocês uma padaria que antes de ir para a escola, eu sempre olhava querendo comprar algumas coisas dessa padaria. Nossa, vocês não fazem ideia como está nesse bairro e encontrar essa padaria ainda funciona. Ainda funciona essa padaria. Agora, não sei se são as mesmas pessoas que estão cuidando. Não sei se são as mesmas pessoas. E agora, naquela época, a gente era tão pobre, que não tínhamos nada para comprar. Às vezes, a moça dessa padaria dava algum pão para a gente. É. Antes de ir para a escola. Sim. Olha só, gente. Aguenta o coração agora. É essa padaria que antes de ir para a escola, eu sempre olhava as coisas que tá dentro daqui, porque naquela época a gente não tinha condições de comprar pão aqui. Toda vez que ia para a escola, sempre ficava olhando, falando assim, um dia vou ter dinheiro para comprar qualquer coisa dentro dessa padaria. E agora, gente, agora eu tô nessa mesma padaria. Vou mostrar aqui para vocês. Eu vou mostrar aqui, olha só, essa padaria aqui. Ainda existe. Vamos entrar? Vamos entrar. Essa padaria. Olha só. Aqui que ficava olhando as coisas. Aqui. Pensa naquela época. A gente ia só. É sonho de comprar. Olha as crianças, não podíamos. Uhum. E agora, olha, essas gostosuras que a gente ficava olhando. Tudo isto. Só tem uma coisa deliciosa. Olha só isso. Olha, para minha surpresa, gente, olha que eu me deparo aqui. Para minha surpresa, depois de uns 14 anos por aí, eu me deparo com o meu antigo colega que a gente jogava bola na rua. Este moço aqui. Poderia tirar a máscara bem rápido? Olha só. Quanto tempo, Renato? Eu lembro de pirralhinho. Jogando bola, ele é bom de bola. Uhum. Você ainda é bom de bola? Ah, mais ou menos. Este moço aqui. Fita, tinha. Nossa, olha só, esse moço aqui, ele era criança ainda naquela época. Tinha uns 8 anos? 8? E você estudou no Luiz Augusto? Na mesma escola que eu. Sim. Tá vendo? Ele estudou na mesma escola que Luiz Augusto. Olha só, gente, que emoção de rever as pessoas daquela época. Sabe, Reinaldo, naquela época, eu queria falar isso para você também, naquela época a gente não tinha condições de comprar. Éramos extremamente pobres, não tinha nada. Tanto é que hoje eu conto a minha história para motivar as pessoas a crescer, vencer, sabe, independente da carreira que seguir, para vencer na vida, entendeu? Hoje te refer um colega que você jogou bola lá no passado, é muito legal. E ter a oportunidade de comprar. Eu diria que hoje eu posso comprar as coisas que estão aqui, mas naquela época não tinha nada, nem um real. Agora para testar. Muitas vezes, a mãe dele, ele ficava com dó da gente, ele sempre dava. A mãe dele, pra gente. Ela não tá aqui, a dona Edna. Uma vez de tanto olhar aqui dentro, os pães que ficavam, acho que ela ficou com dor da gente ela e ela deu. Ela deu pão. Às vezes ela dava pão, essas coisas. Pois é, gente. Olha aqui o filho dele. Agora, gente, eu vou comprar tudo que tá aqui. Não, mentira. Tô fazendo dieta. Eu vou comprar. É isso. Foi muito bom te rever, Reinaldo. Muito bom mesmo. É isso.
Tá trabalhando aqui, cuidando dos negócios da família, não é? Sim. É isso aí. Olha só, o Fernando aqui. Eu queria pagar, sabe? Porque eu queria pagar esses docinhos. Aí ele acabou dando pra gente. Mais uma vez, a bondade das pessoas continua. Por mais que você tenha, hoje em dia, eu posso dizer que hoje em dia eu tenho condições de comprar e pagar as coisas, mas se ele preferiu dar pra gente, entendeu? Isso é muito bonito, saber essa bondade das pessoas. Vamos espalhar mais o amor, sabe? Naquela época, a gente não tinha oportunidade de comprar. Mas, mesmo assim, a generosidade é grande. A bondade continua e FIFA isso. Não tem amor, dinheiro que pague. FIFA, amor, FIFA, compaixão. FIFA, o amor próximo. E esse cara é prova disso. Essa família toda. E mais sucesso pra vocês. Obrigada. Obrigada. Aqui, tchau. Tchau. A padaria que fez, que me inspirou a batalhar, estudar, correr atrás dos meus sonhos. É isso aqui. Valeu. São Carlos. E vocês viram, né? Agora há pouco. Eu queria pagar, mas o Fernando, que nos conheceu quando na adolescência, ele preferiu nos dar. Mesmo sabendo que a gente tinha condições de pagar. Porque a Edna, ela nos dava de vez em quando. Isso nos motivava, principalmente a mim, me motivava ir para a escola. Eu vou mostrar. Para poder comprar. É, exatamente, para um dia poder comprar quantas vezes eu quiser. Agora, eu sempre vinha nessa rua aqui, para ir para a escola. A minha escola ficava atrás. Tá? A escola da minha irmã ficava atrás. Atrás, ali, lá. A escola da minha irmã ficava ali atrás, da Capaí. Aí daí, subia essa rua a pé. A pé, que nem eu estou fazendo agora. E meus irmãos pequenos, Rogério e a Diamanta, a gente sempre subia aqui, depois de passar naquela padaria. Eu estou vendo uma casa agora, onde uma pessoa muito especial mora. Eu não sei se ela ainda... Quer dizer, morava. Tipo, naquela época ela morava nessa casa. Não sei se ela ainda continua morando aqui, que é a Mara. Ela... Essa casa ali. Essa casa um pouco laranja. Vocês estão avistando ali? É aquela casa, a Mara. Na mesma rua que a gente ia para a escola. Não sei se ela ainda continua morando aqui. É uma pessoa que... Ela frequentava a mesma igreja do que a nossa, a igreja dos mórmons, né? Uhum. Não sei se ela continua, mas seria muito legal. Eu vou ser cara de pau, apertar a campainha para ver se ela continua morando aí. Seria muito legal rever ela. Acompanhe. Essa casa dela. Vamos ver se ela continua morando aqui. E quando bati a porta, olha quem me atende, gente. Essa pessoa especial daquela época, que nos instruiu, que nos ajudou, sabe, conhecer um pouco da vida de Cristo. Essa senhora está aqui, a mesma pessoa que nos conheceu na adolescência. Isso é incrível demais, né? Vamos entrar. Pode entrar? Aí, olha aí, acompanha aí, gente. Ela continua morando aí. Aqui. Olha, que emoção. Refê, essa senhora. Mara. Mara. É a Mara. Olá. Oi, esse pequeno, esse quem é? Meu netinho, filho. Seu da netinho? Ó, oh, filho da Mônica. Olha aí, olha aí. Isso é incrível demais, encontrar as pessoas que você conheceu naquela época. Tá aqui a Mara. Mara. E gratidão por tudo, naquela época. Que ela faz a parte da nossa história. Ela fez. Ela, essa moça fez. Obrigada. E, a gente agradece. E muito obrigada por nos receber e nos reconhecer e nos relembrar. a dona Mara, ela tinha a maior paciência do mundo. E outra coisa, aí daí ela tinha uma filha. A filha dela se chamava Mônica. Por incrível que pareça, gente, por incrível que pareça, essa filha... A filha tá aqui na casa da mãe nesse momento. A gente bateu a porta, a gente nem sabia. Nem sabia, não foi comer nada pessoa, disso. É, mas não, acabamos encontrando a Mara. A emoção foi lá em cima. Agora eu tô me deparando com uma pessoa aqui que fez parte da nossa história, da nossa infância. Adolescência.
Quando eu era adolescente, eu conheci essa moça. Olha só, essa moça linda aqui. Olha só. Mônica! Mônica! Essa moça que eu tava falando. Mônica, você me conheceu quando era adolescente, não é? Foi. Não sabia falar português. Não sabíamos falar. Não, eu falava, não deixava. Não, era muito tudo errado. Tímida, mas ela, demais. Mesmo assim, ela... de alguma forma, ela me ajudava a explicar algumas coisas. Foi uma época muito boa, né? Assim, sim, da nossa adolescência, a gente todas jovenzinhas, assim. E foi uma experiência, acho que muito boa e diferente para nós aqui de São Carlos, né? Porque a gente nunca tinha tido esse contato próximo, né? Com indígenas, né? Você escuta falar na escola, estuda tal, mas... O ao vivo ali, o dia a dia, não. E tivemos a oportunidade de fazer seminário junto, de ter, tudo, né, muita coisa junto. Acampamentos, as atividades que eram muito boas, de culinária, artesanato. A gente fazia tudo isso. Muita coisa junto, e foi muito bom. Foi uma época muito boa, que ai, dá muita saudade. Tempo de aprendizagem, tempo de a gente conhecer uma nova cultura. Sim. Até porque a gente estava chegando da aldeia ainda. E primeira coisa que nos apresentaram foi a Igreja dos Mormons. Sim. Os missionários nos apresentaram. E essas pessoas? Essas quer pessoas dizer, a gente acabou conhecendo pessoas certas. Pessoas sem essas pessoas. Porque essas pessoas, pra gente, daquela época, até agora, elas são inspiração. A nossa inspiração. Imagina... Vocês, a gente não falava isso pra vocês, mas vocês eram a nossa inspiração. Nossa inspiração. Entendeu? Sabe por quê? Imagina, a gente chegando pela primeira vez, da aldeia. A aldeia indígena do Xingu. Selva. De repente você chega numa cidade onde você não conhece nada. E imagina se a gente tivesse ido para o caminho errado, sabe? Droga, essas coisas, nesse mundo que vivemos. Imagina, a gente logo de cara, a gente conhece missionários e essas pessoas que nos ensinaram, sabe? E nos leva para conhecer. Apresentaram pessoas como a Mônica, A mãe dela, Mara. Imagina se a gente não tivesse conhecido eles, essas pessoas. Estaríamos no caminho errado. A gente não sabia onde a gente estaria, né? Não estaria sabe, talvez onde a gente está. E você não mudou nada. Você continua com a cara de adolescente. Eu já tô com uma cara de uma senhora de 80 anos. Imagina, para com isso. Já me falaram, mas você está muito bem. Nossa, eu conheci ela com essa cara. Né? Eu conheci ela com essa cara mesmo. Não mudou nada. Nem o tamanho, né? O tamanho continua o mesmo também. Com esse copinho aí, entendeu? Olha, eu fiquei muito feliz. Muito, muito mesmo. Essa questão de a mesma cara é por causa que eu sou baixinha. Então todo mundo acha que eu tenho 12 anos. Mas, gente, eu fiquei muito feliz. Aquilo que eu falei, foi uma época muito boa. E rever vocês, depois de 15 anos, 14 anos, é uma emoção muito grande. E ouvir que a gente foi uma inspiração, que a gente ajudou muito vocês, que vocês caíram de paraquedas aqui, né? E assim... E vocês nos receberam muito bem. A gente fica muito grata. A tua mãe, você e outras pessoas que nos ajudaram bastante. Caramba! Você não faz ideia como é bom rever vocês. Ah, e a gente agradece pra gente também. Todo mundo daquela época. E muito obrigada por nos receber na sua casa. Sucesso em todos os aspectos da tua vida. Obrigado. Gratidão pela paciência, por todo esse conhecimento que vocês passaram, a família de vocês passou a nós. E perdemos o contato, né? A gente não tinha mais contato de vocês e nem nada. Agora... A gente não conta sem seu WhatsApp. Ah, não. Vamos pegar o WhatsApp, Instagram, Facebook. A gente tinha perdido o contato. Agora a gente veio de lá e encontramos ela de novo. Não, vamos manter esse contato aí. Pois é, vamos manter o contato, que nem aquela coisa, né? A gente não perde as pessoas, a gente se reencontra. Agora eu vou mostrar para vocês um lugarzinho muito especial na minha memória. Que é a escola onde eu estudei, eu, Diamanta e o Rogério, meu irmão mais novo. Que é essa escola, essa parede que vocês estão vendo. Essa é a parede da escola. Eu vou mostrar o nome. Eu diria que nessa escola foi uma das minhas primeiras experiências em todos os sentidos. Não é só ensino, de fazer contato com as pessoas. Aqui essa escola é particular. Esse que é
Oca dos Curumins. Gente, só para vocês terem uma ideia, eu praticamente, eu passei a minha adolescência estudando aqui. Eu e meus irmãos tínhamos ganhando bolsa de estudos para estudar aqui. Só que naquela época, a condição da minha família era muito precária. E normalmente as crianças que estudam nessa escola já tinham uma vida financeira mais tranquila, eu diria assim. Porque a maioria era a família de pessoas de classe média alta e tudo. Ou seja, coisa que não éramos, coisa que eu e minha família não éramos nada disso. Mas essa escola me ensinou muita coisa. A maneira de lidar com as pessoas diferentes. A maneira de você ver ao mesmo tempo essa coisa de como a questão financeira de te impede de fazer muita coisa. Que nem, tinha passeio de escola aqui. Tinha passeio de escola, tipo, as pessoas iam para vários outros lugares, os alunos daqui. Só que eu não podia ir acompanhar, até porque eu não tinha condições, meus pais não tinham condições de manter isso, pagar. Meus pais não tinham essas condições de arcar com os custos dos passeios das crianças. Que disse, eu dos meus irmãos. Aí, às vezes, quando tinha um passeio mais barato, um passeio que custava uns 30 reais, aí meus pais conseguiam pagar alguma coisinha. Mas, quando, tipo, passeio que envolvia mais dinheiro, aí, nesse caso, eu não ia por conta da questão financeira. E isso pesava bastante na minha consciência. Tanto é que, hoje, depois de adulta, eu vejo que é muito importante você estudar, você correr atrás dos seus sonhos para você vencer na vida. É muito importante. Ao sair dessa escola, eu falei para mim mesma, um dia eu vou ter essas condições de viajar. Eu sou apaixonada por viagem, amo viajar. Eu queria ir para certos lugares onde meus colegas iam, passeio de escola. Eu queria ir, a questão financeira impedia. Mas eu ia em alguns passeios mais baratos, como eu acabei de dizer para vocês. Ou seja, aqui eu vivenciei muitas experiências boas, eu diria assim, muitas experiências boas. E algumas se não tão boas assim, com a questão de... Eu diria assim, a questão de eu ser indígena, não ter condição financeira naquela época, isso fazia com que outras pessoas, outras crianças me olhassem com um olhar diferente. Foi nessa escola que eu relatei para vocês no outro vídeo, onde uma mocinha me discrimina, me chama de uma pessoa incapaz, uma indígena, uma coitadinha que nunca vai vencer na vida. Ou seja, foi nessa escola que eu passei por essa experiência. Isso me acordou bastante, porque pela primeira vez eu tinha me deparado com preconceito, com a discriminação. É isso. Mas a reflexão que eu quero deixar para vocês no vlog de hoje, ainda vou continuar esse vlog, estou aqui na cidade de São Carlos, ainda vou continuar esse vlog enquanto estou aqui, para mostrar outros lugares que eu estive, porque hoje foi um passeio muito legal, onde eu pude rever as pessoas que eu conheci naquela época, quando chegamos pela primeira vez na cidade, vizinhos, os amigos, que eu tinha perdido contato e tudo, que a Mônica, a Mara. Então, a reflexão que eu quero deixar, não julgue as pessoas por fato de estar numa situação ruim naquele momento. E outra coisa que eu quero dizer para vocês, infelizmente a gente não reencontrou algumas pessoas que a gente conheceu naquela época, algumas pessoas como aquela senhora que nos ajudava com comida. Toda vez que sobrava alguma coisa, ela levava para nossa casa, porque ela viu que tinha crianças indígenas ali passando fome. Essa senhora, infelizmente, morreu, não está mais aqui. O que eu quero dizer para você, viva,
compartilhe, se doe para as pessoas, enquanto essas pessoas estiverem vivas, porque aquele momento que você viveu com elas, pode ser a última coisa que elas vão se lembrar de você. Então, entregue o sorriso, entregue o amor, enquanto você estiver com aquelas pessoas, e compartilhe o amor acima de tudo. Que nem aquele rapaz da padaria, ele preferiu que a gente não pagasse as coisas que a gente comprou. Ele falou, eu vou dar. Ou seja, a bondade das pessoas fale muito. Por isso que eu continuo acreditando no ser humano. Porque eu sei, a gentileza, o carinho e respeito ainda existe nos lugares como esse. E em muitos lugares também. Não é só ruindade. Existem pessoas muito boas nesse mundo, tá bom? É isso. E se você gostou deste vlog de hoje, dá um like. Se você não gostou também, tanto faz. Tchau!